Pessoal, fala aí. Então, guys, estou aqui para avisar vocês no começo do vídeo que estamos entrando no final do mês. E como sabem, todo final de mês eu faço maratona de vídeos aí com um sorteio de 1 a 2 dolinhos por vídeo, beleza? Como vai funcionar? Alguns vídeos vão ser 1 dolinho, alguns vídeos vão ser 2, para duas pessoas diferentes, beleza? Às vezes para uma pessoa, depende do vídeo. E, manos, como que você faz participar? Hashtag CSGO.net em todo vídeo. Você pode flodar essa hashtag. Quantas vezes você, quanto mais você comentar, mais chances você tem de ganhar. E todos os sorteios vão sair em live, beleza? Vão ser em live. E vão sair em vídeo também. E eu posto lá na aba comunidade do YouTube para todo mundo ver. Para ter a maior transparência. Então, boa sorte a todos. Hashtag CSGO.net quantas vezes você quiser. Ei, você aí, você gosta de abrir caixas e de ganhar skins? Gosta também? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de open case que tem. Além de ter dezenas de métodos brasileiros de depósito, como Pix, boleto, cartão de crédito nacional, cartão de crédito internacional e muitos outros depósitos, você ainda pode utilizar o código AMIGO, sim, código AMIGO, além de ganhar 40% de bônus em qualquer valor do depositado. Exemplo, se você depositar 10 dólares, você ganha 14. Depositar 100 dólares, você ganha 140. Você ganha 40% a mais. Você ainda ganha um brinde garantido, topsíssimo, que vai de R$ 6 até R$ 2.500. Então fique de olho nos brindes agora. E o brinde para quem depositar 6,50 dessa linda Glock Star Trek Gavião de Guerra. O brinde para os 30 primeiros que depositarem 3 a 9 dólares essa linda Elite Build aqui. De R$ 14. Se você não ficou entre os 30 primeiros aí que depositou para K47, não se preocupe, porque quem depositar de 3 a 9 dólares também vai receber essa AWP Deus Minhoca, cara. Brinde insano, ela vale mais ou menos ali R$ 9 e tem muitas disponíveis, muito. O brinde para quem depositar de 10 a 40 dólares, essa linda Glock aqui que está oscilando entre 27 e R$ 30. Glock Jardim Radioativo depositou entre 10 e 40 dólares, faz o formulário para receber uma delas. O brinde para quem depositar de 50 a 90 dólares é essa linda planta arquitetônica aqui de R$ 60. Depositou menos de 1 dólar? Não se preocupe, tem brinde para você também, dessa linda Glock Farol Alto de 3,50. A faca para quem depositar o maior número de vezes no mês, vamos dizer que você depositou ali 100 vezes, você foi o maior. Lembrando que só vale depósito acima de 1 dólar e você foi o cara que mais depositou, é dessa linda Flip Águas Claras de R$ 1.000. O brinde para o segundo que mais depositar aí no mês, em valor, em vezes, não em valor, beleza? Só vale depósito acima de 1 dólar, vamos dizer que o primeiro depositou 100 vezes, você depositou 95, você foi o segundo, você ganha essa linda Daga Sombria revestimento enferrujado de quase R$ 500. E por último, a faca de maior valor depositado, quem for o cara que depositar o maior valor no mês ali, exemplo, se depositou 400 dólares, foi o cara que mais depositou no mês, você ganha essa linda Bayonetta M9 Star Trek de R$ 1.500, cara. E lembrando, além disso, você ainda ganha os brindes, isso daqui é o brinde extra do brinde, fora os brindes que você ainda ganha. Lembrando, pessoal, o link do formulário na descrição. Meus brindes são ilimitados, não tem limite, pode fazer quantas vezes depositar, você pode fazer de formulário aí. Lembrando que a maior parte dos brindes são entregues em live e em vídeos, mas qualquer dúvida você pode ir no Discord lá pra gente estar resolvendo, beleza? Boa sorte a todos, então já comece profitando aí no CSGO.net utilizando o código AMIGO. Além de ganhar os 40% de bônus, você ainda ganha o um brindezão top. É isso, bora lá! Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net, estou em live, guys. Estamos com 600 dólares aqui, logo após o último vídeo. E, manos, hoje a gente vai gravar mais um teste de caixinhas aí. Hoje a ideia ali do BRN, cara, vamos testar a caixinha da Ciox, vamos abrir tudo dela aqui. E, manos, depois a gente vai fazer a Team Split também, que falaram que mudou os drops dela. Quero dar uma olhada aí, cara. Ela aumentou de preço. Cara, tá a mesma coisa, tá os mesmos itens, mas depois a gente faz também da Team Split, vai. Salve, salve, Paulo. Vamos lá então abrir a Ciok, vai, bora lá, abrir aí, cara, vamos abrir uns 500 dólares de Ciok, aí, cara, essa caixinha é interessante, só essa primeira parte aqui já te deixa rico, se você pegar qualquer uma delas. Beleza, Bula de Tuarte, 40 dólares, começamos como? Profitaço. Salve GBL, salve Paulo. Salve R4, vamos ver aqui, guys. Desculpa pelo latido dos cachorros, esse cachorro não tem o que fazer da vida não.
cara, pagou uma caixa, foi ruim, foi ruim. Pagou uma caixa de novo, foi horrível. Cala a boca! Vamos ver... Neo Revolution, Cayman, $40 duas, aí. $40 duas, acertei, 52, beleza, profit. Cara, vamos meter o pau nessa caixa aqui, vamos abrir tudo que der dela aqui, vamos ver aí o que vem pra gente. Boa, Jevenezinho. Tirou o Russo Fiori, o cara. O Fiori é God. Salve, Rua do Clube. Vamos ver aqui. É, velho. Cara. $42. Não tá, cara. A caixa tá legal. Se você for contar com os 40% de bônus, tá dando profit quase sempre. Só que, mano, não tá vindo aquela skin legal, cara. Eu queria pegar esse daqui, ó. Ó. Uma fuma dourada, uma faca, uma faca. Claro, uma faca tá ótimo, $199. Tá ótimo. Uma Neo Revolution, uma Flux, $240. Vou reclamar? Não vou reclamar. Eu queria M9? Eu queria M9, mas é uma Shadow Fade, não vou reclamar. Agora vai dar muito ruim, cara. Toda vez que você abre uma caixa dá muito bom, na próxima abertura dá ruim. Não sei, velho. Sempre é assim. É, esquece que eu falei. Esquece que eu falei. $99. Meu Deus do céu. Eu acho que essa é a melhor caixa do CSGO. Salve, Leon. Será que é a melhor caixa do CSGOnet, cara? Cara, não foi profit, mas foi um imperador, cara. 39. Ah, foi profit. Com 40% de bônus aí, deu $5 de profit. O 40% sempre salva, cara. Não tem como, cara. Mano, essa caixa tá amaldiçoada, cara. Que isso, cara? Essa caixa tá amaldiçoada, cara. Ah, vai vir uma Dragon Lore agora, só faltava. Tá, isso daqui foi prejuízo. Isso daqui foi prejuízo. Tá, $26. Com os 40% ali, a gente perdeu uns $8. Vamos ver aqui. Duas Fama Gold, uma Royal Baladinho. Uns $30. 59, cara. É $20 cada famas, cara. Vamos ver, velho. Vamos ver aqui. Vamos abrir o modo rápido, cara. Mano, a gente ganhou uma faca na caixa. A gente deve estar com $700, cara. Ah. Caralho, jurei que ia vir duas Unitage, velho. Quase que eu travei, velho. Ia vir duas Unitage. Mano, uma rápida. Profit. Não. Ah, tem mais uma. Profit. Não. Modo rápido não vira, não. Mano, começamos com $600. Tamo com... $821, cara. Mano, a gente tem uma faca no inventário. Cara, a gente tem de item, cara, aqui, ó. A gente tem uma Blood in the Water, uma Shadow Daggers e uma casinha, velho. Mano, muito boa essa caixa. Muito boa. Muito boa mesmo essa caixa. Pera aí que tem alguém colocando no Discord aqui. Tá, vamos fazer o seguinte, guys. Vamos fazer uns contratinhos com tudo que é barato, velho. Tá no Profit, eu podia parar por aqui. Mas vamos aqui fazer uns contratinhos. Contratinho aqui... Mano, 30 dolinhos no contrato e vem quantos pra gente? Veio... $9. Deu ruim. Contrato às vezes é duro. 21 dolinhos no contrato e vem quantos pra gente? 16. Cara, contrato é duro, mas contrato vai dar bom. Contrato vai dar bom. 24 dolinhos no contrato e o contrato é o 28. Beleza, 24 deu profit. Beleza. Cadê, cadê, cadê? 23 dolinhos no contrato e vai vir pra gente agora 11. Cara, o contrato é duro. Parece que só acima de 24 dá profit. Vamos testar? 10, 11, 24. 24 e veio pra gente... Eita, velho, não. 7. Calma que a gente tá perdendo grana. 18, 18 pra 80. 18 pra 80. 10. Caralho, contrato. Como assim, velho? Como assim, velho? $22, velho. Mano, contrato. Please, velho. Please. Não tem mais skin barata, mano. Nossa, a gente perdeu uma grana, hein, mano. A gente perdeu uma grana nesse contrato aqui. Quero nem ver. A gente perdeu quantos? Ai, velho. Nossa, a gente perdeu $70 nos contratos. Eu achei que a gente tinha perdido uns 30, cara.
Não, calma aí, calma aí, velho, calma aí. Cara, eu tô no profit ainda de quase 200 dólares, podia parar por aqui. Mas eu vou dar uma arriscada. Vou dar uma arriscada. Vamos ver aqui. E aí, Giovanni? Faz um de 50 dólares. Vou confiar, vou fazer um contrato de 50 dólares, velho. Mas antes vai vir uma alp pra gente aqui, ó. Eu confio. Pode confiar, vai vir agora. Vai vir duas ainda, não vai vir uma. Vai vir duas alp, 500 dólares. Confia, duas alp. Falei que ia vir duas alp? Veio três alp pra gente, entendeu? Eu só não falei qual. 37 pontos, vamos ver aqui. 17 bonus points, vamos abrir uma operations. É, veio duas alp, eu falei que ia vir duas alp. Veio três alp, né? Vamos ver aqui. Errado não tá, exatamente. Royal Paladin, mano, essa caixinha é a melhor caixinha de bonus points que tem, velho. Olha lá, um profitinho, 14 dólares, 15 dólares, mano. De 15 pra 100, velho. Já conseguimos antes, vamos conseguir de novo, se liga. 15 pra 100, recuperar tudo. Não foi dessa vez. 3 bonus points. Valeu pelo follow, coxinha, vamos ver. 3 dólares. Mano, 3 dólares pra 200, cara. Quem confia? 3 dolinhos pra 200, baionetinha. 1 dolinho, 1%. É, não foi dessa vez. Vamos aqui. Guys, vamos... O que a gente tá fazendo? É o contrato de 50 dólares que o maluco pediu. Vamos tentar. Desculpa pelos cachorros, esses cachorros não tem o que fazer da vida. 52 dólares. E veio pra gente... 35. Ah, mano, os contratos tá dando ruim, cara. E aí, Zulu, beleza, mano? Tá porra. Deu um negócio. Mano, eu podia fazer isso daqui, velho. Eu podia fazer isso daqui, meter o look e foda-se. Foda-se. Faz um upgrade de 30% com essa MP9. 30%? Aí você quer quebrar, né, mano? Mas vamos lá então. 30% de 35 seria o quê? 200? Não, 200 não. Tá louco? Que conta é essa? 100? Menos ainda, 80. 30%? 85. Bora lá. Se der ruim, te bane ele. F, Leon. Adeus, Leon. Adeus, Leon. Fez a gente perder 35 dólares. Cara, a gente tá ficando prejuízo. A gente tava com 700, a gente começou com 600. Tava com 820. Mano, vamos meter o louco, velho. Vai, vocês confiam? Quem confia, digita 1. Quem confia, digita 1. Vamos fazer o seguinte. Primeiro, tudo com os itens baratos aqui, ó. Tudo com os itens baratos. 2. Skin de 23 dólares pra uma faca barata. Vamos confiar, vai. Não tem 23 dólares aqui não, mano. Ai, velho, me deixa irritado, cara, na moral. Não tem 23 dólares, mas tem essa daqui, ó. Tem essa daqui de... Vamos ver. 23 dólares pra uma faca barata. 63, 27%. Vamos ver se a cal do mano vai boa. Beleza, outra cal lixo. Outra cal lixo. Vou parar de pegar essas cal, hein, velho. Vamos fazer o seguinte, guys. Vamos fazer o contratinho. Primeiro com os itens barato aqui. Barato entre aspas. Isso daqui vale uma casa. Vamos fazer primeiro com os itens que vale uma casa. Depois a gente vai com o que vale uma mansão. Mano, esse cachorro não tem o que fazer além de ficar latindo, né, velho? Bora lá, mano. 105 dólares pode vir de 26 a 420, vai vir 350. Prejuízo. Mas veio uma faca. Beleza. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, sobrou 1, 2, 3, 4. 4. Sobrou 4 itens. Calma aí. Vou pegar os 4 itens mais baratos que tem. Os 5 itens mais baratos que tem. 19, 20, 20, 20, 20. Aí vai sobrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 com esse daqui. Mano, 99 dólares, pode vir de 24 a 300. Mano, vem 300, vem 300, vem 300. Ah, velho, vai se fuder. Cara, vai dar bom agora, velho. Não quero nem saber, mano. Na moral, não posso dizer que eu tô tão azarado, cara.
Cara, eu tenho 570, eu tenho menos do que eu comecei. Eu fui de 800 pra 500. Barato, barato que vale uma casa, entendeu? Mano, 570, quem confia, cara? Quem confia? Quem confia? Beleza, manos, eu não vou ver, cara. Eu vou na call de você. Não, eu não vou na call de ninguém, eu não vou ver. Não vou ver. Deixa eu tampar a tela aqui do segundo aqui. Eu não vou ver, eu vou na call de vocês. Não, eu não vi o que veio. Tô na call de vocês. Não tô vendo. F? F, God? F, cara. F, cara. Nossa, o cara me... Nossa, o R4 me beitou, cara. Vai se ferrar, mano. Nossa, mano, tive muito azar. Deu muito ruim, cara. Deu muito ruim, cara.